sobre esse caso da Choquei, que é uma página, né, que é de fofoca, de entretenimento, né, mas que por uma suspeita, ela está sendo agora investigada por uma suspeita de indução ao suicídio. Me explica esse caso. Pois é, Renato, bom dia para você e é a toda a audiência do Crime e Castigo. A gente acompanhou esse caso aí nos últimos dias, né? A página até chegou a se pronunciar aí sobre essa situação, emitiu nota o que não resolve muito a situação, né, a gente sabe que ah, o país vive essa onda de fofocas, de, de situações inusitadas que acontecem entre famosos e possíveis situações aí de relacionamentos, inclusive o artista que está envolvido era o próprio Piauiense Whindersson Nunes, né, um artista que é muito conhecido aí no país e teve seu nome envolvido, inclusive ele mesmo chegou a se pronunciar sobre esse caso, né, sobre a jovem que cometeu o suicídio e... Fica aí a question, a, o questionamento, porque é, se trata de uma pessoa muito jovem, de uma pessoa que poderia ter aí outras situações de vida melhor, né? e infelizmente, é, se for a sua própria vida por conta de inverdades e até a própria página que é, espalha esse tipo de situação fica comprometida, até porque tem milhares de seguidores, tem pessoas que acompanham ali é, as publicações, e fica uma situação aí. É, complicada, porque outros nomes são envolvidos, né, outras situações são criadas e a página termina perdendo aí até um pouco da sua credibilidade, digamos assim, entre parênteses, né, um pouco da sua, da sua credibilidade em relação a essas situações que, infelizmente, acabaram é, em tragédia, o que deixou aí uma família muito triste, muito consternada. E a, a indagação para quem acompanha aí essas páginas de fofocas, Renato, que... Tome cuidado, porque a situação é bem delicada, né? Uma jovem não pode se perder assim por conta dessas situações criadas por por, por mídias, por falsas páginas que é, fazem com que a jovem fizeram com que a jovem tiva, tivesse aí a própria vida ceifada. É hoje o que tem me chamado cada vez mais atenção e esses últimos dias eu tenho refletido muito sobre isso, não só por esse caso específico, mas diversos casos onde essas páginas, né, elas realizam o que eu considero não um crime do Código Penal, mas algo imoral, né? E os crimes são os mais diversos, são práticas de extorsão, né? eles têm uma prática chamada cifradas, onde eles criam histórias sobre qualquer pessoa para deixar aquela pessoa com medo, preocupada. E, obviamente, né, só existem essas páginas porque existem os seguidores, os haters, que provocam tantos ódios nas redes sociais. Isso é algo que tem chamado a atenção, obviamente, não só nossa, mas também dos psicólogos, né, psiquiatras. Ao, ao tempo que a gente se questiona se as redes sociais estão revelando como são as pessoas no seu íntimo ou se estão criando esses monstros, né, Luz Kelly? É, e a gente fica aí também observando, porque como essa jovem, infelizmente, é, teve aí a sua vida interrompida. É, a gente fica com esse alerta, até porque essas páginas né, costumam espalhar histórias verdadeiras, mas também as fake news que a gente, né, como jornalista, também tenta tanto, to, todos os dias né combater. Eu acho que é necessário realmente esse filtro de informações, né, das páginas, né, de suposições que é, podem causar dano à vida de outra pessoa, como o caso dessa jovem, que sejam evitadas, porque, infelizmente. Uma vida foi interrompida por conta de uma mentira, né? Pelo menos o próprio artista, né? o Whindersson Nunes, se pronunciou como mentira, disse também que estava consternado com a situação. Então fica aí o alerta para que essa situação não volte a se repetir. E aí tem uma analogia interessante para a gente fazer. Eu não sei quantas seguidores e seguidores essa garota tinha, mas nós estamos falando de um artista com 40, 50 milhões de seguidores. Esse rapaz na página Choquei, ele fala em uma entrevista. Em um podcast, que ele tinha mais de 3 milhões de visualizações nos stories. Né? Então, veja, a força né, que essas pessoas têm através das redes sociais é mais ou menos parecido, gosto de fazer essa analogia, né, com a de políticos que são votados. Porque o político, o Luz e Kelly, ele não quer saber se ele está recebendo o voto de uma pessoa que gosta mais ou menos dele, não é o voto. Ele quer o voto. E esse quantitativo é muito importante. Quando a gente traz para as redes sociais, a gente está falando de engajamento. Esse engajamento é por pessoa. Ele não quer saber se essa pessoa é uma pessoa do bem, se é uma pessoa do mal, se é uma pessoa que passa o dia na rede social promovendo ódio. Agora, isso é algo realmente preocupante. O nosso Congresso Nacional, o Ministério da Justiça, os nossos representantes. Fiscalizadores da lei também precisam debater, e discutir muito sobre o que acontece nessas páginas de entretenimento. Eu penso e o seguinte... fica também, Renato, desculpa te interromper, o que que vale por like, né? como você bem falou aí, né? essa página se utilizou dessa fake news para promover uma notícia e resultou na morte dessa jovem, né? envolveu aí o próprio Whindersson Nunes, envolveu a página, envolveu a família... Tudo isso por conta de likes. Então fica também esse questionamento. O que, é que vale por like? Vale uma vida? E esse questionamento ele é muito importante, porque você vê que o engajamento nessas páginas de entretenimento de fofoca é muito grande. Né? O que eu recomendo a você que é vítima de alguma página de fofoca é que você não processe por injúria de difamação. Você deve prestar uma queixa pedindo a quebra de sigilo telemático. E por que isso? A quebra de sigilo telemático ela permite, mesmo que aquela pessoa apague determinadas mensagens, a recuperação dessas mensagens e se existe alguém pagando, veja bem, pagando para lhe difamar. E isso é o melhor caminho contra essas páginas que buscam promover o ódio né, e, infelizmente, é, se sentem motivadas a isso por ganhos financeiros. É importante destacar isso. Porque ninguém faz isso só por maldade, não. Faz porque rola muito dinheiro nessas informações destrutivas à sociedade. E para o próprio Whindersson ficou alerta, né? Ele que é uma pessoa figura pública, né? Que tem também milhares de seguidores, já teve envolvido em outras polêmicas. Que a situação aí tenha sido aí um alerta para ele e para toda a equipe que comanda aí as redes sociais do Whindersson para que essa situação ou situações de fofoca futuras... É, não possam envolver a vida de alguém que, infelizmente, chegou aí a, a tirar a própria vida.